I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of. Meu Deus, o que é que se está a passar? É um iogurte de coco e ananás muito bons. Bruno, você está andando! Você está andando, Bruno! Ah! Pois tu, olha, se tu não tivesses dito, não... Bruno, ainda ontem você estava numa cadeira de roda com a perna partida, todos nós aqui chorando, e hoje eu te vejo aqui de pé. Pois estava. Mas... como é que aconteceu isso, assim, de uma hora para outra? Roberto, eu vou-te contar, mas tem que ficar só entre nós, está bem? Por favor. É assim, eu hoje estava ali na cama, deitado, e de repente começo a ouvir um barulho, tipo... eu abro os olhos... e vejo o teto a abrir-se. Eu pensei, isto é normal, porque aqui há muita umidade, deve ser o plástico que está a dar de si. Não, senhor. Lá do meio veio uma luz que começa assim, baixinho, e começa a abrir, como as lâmpadas economizadoras, começam a bombar. Sim. E começa a apontar a luz para a perna. E eu, mal. E sabes o que é que estava no meio da luz? Do meio da luz começa a aparecer sol, uma azinheira. E sabes quem é que estava em cima da azinheira, Roberto? Senhora Andrade? Não. A Nossa Senhora. Nossa Senhora? Nossa Senhora. Nossa Senhora? Nossa Senhora. Bruno, não brinca com essas coisas. Oh. Bruno, por favor, não brinca com essas coisas. Vamos brincar com essas. Eu nunca brinquei com religião. Por não favor. É agora que vou começar. Por favor. Ok? Estamos entendidos. Pronto, vá. Tem que ir embora. Mas... diz. Como é que ela é? Como é que ela é? O que é que ela te disse? O que é que ela te disse, a Nossa Senhora? Ela disse-me assim, ganda Bruno. E eu, ei, conhece-me, fiquei todo maluco. Imagina. E disse assim, eu já tinha contado uma vez três segredos, a três pastorinhos, mas eles já lerparam os três. Portanto, eu ontem à noite estava aqui com um bocado de tempo e estive a esgalhar mais três para que me deste à parte, metem os outros num chinelo. E eu disse, epá, oh, Nossa Senhora, muito bom. Mas eu agora estou à rasca da perna e estou a ver se durmo um bocado. E ela, oh Bruno, se tu guardares esses três segredos, eu ponho-te a perna boa. E eu disse, epá, chuta, vamos a isso. E ela começa a debitar. Não é? Mas você, isso é um milagre. Isto é um milagre, Bruno. Bruno, isto é um milagre. Não. Você agora é a nova irmã Lúcia. Sou a nova irmã Lúcia, mas visto um bocado melhor de cara. Agora, Roberto, não podes contar isto a ninguém. É uma coisa só nossa, está bem? Mas olha, Bruno, diz. Posso-te dar um beijo? Onde? Epá, não é estranho, ó, Roberto? Não vale a pena. Olha, é emoção. Assim, não conto, ela disse-me uma coisa, não te esqueças do que eu te vou dizer. Ela disse, quem contar isto a alguém, nasce-lhe uma ninhada de gatos nos rins. Ok? Portanto, guarda-me. Não posso contar para ninguém. Não, ninguém. Roberto, até amanhã. Roberto. Bruno, muito obrigado. Nada. Não, Roberto. Muito obrigado por você ter nada, me contado. Roberto, você confiou em mim? Olha, eu vou-te dar uma de borla. Vou-te dar uma de borla. Só para tu saberes como é que ela é, que eu sei que tu és todo das cenas, tens uma ligação bem. Tenho mesmo, graças ela apareceu, a Deus. Só para despachar que eu tenho mesmo. Ela apareceu-me, ela já não está como nos postais. Sabes aquela imagem que ela tinha? Sim, nas... Já não. Ela está
Sim, como ela está agora? Está com um topzinho da Bershka, muito giro, por acaso, meio camuflado, meio coisa. Sim. Com uns brinquinhos da Accessorize de cereja. Sim, muito giro, muito moderno. E em vez de ter o pescocinho de lado, mandou endireitar, porque ela andava à rasca da coluna. Pá, passou a vida assim, não é? Pois, portanto, é normal como pessoa. Ela agora mandou alinhar a direção e já está fixe. Roberto. Mas antes de deitar, eu só queria dizer assim, eu não vou conseguir dormir. Pronto, então fica aí. Eu, olha, eu nem acredito. Eu nem acredito. Você confiou em mim. Eu nem acredito o que você me contou. Nem eu. Para sermos aqui honestos, eu também não acredito. Mas eu tenho que ir dormir. Porque pode vir alguém. Guardem isso, Roberto. Olha. Guarda. Senta a cena a vir e a focar. Tá? Vai. Se quiseres, senta aqui um bocado a cena. Tá, tá bem. Não, corta-te, cala-te. Vai dormir. Oh, meu Deus, eu nunca pensei num momento desse. Eu nunca pensei num momento desse. Ele confiou em mim. Eu vou guardar isso para toda a minha vida. Obrigado, Senhor.